Essa aqui é fácil, hein? É pras vizinhas fofoqueiras. Daquelas que fica na rua vigiando o que você faz 24 horas por dia. Porque a filha dela, né? Ela nem precisa se preocupar. A mina é santa na quebrada, né? Mal ela sabe, hein? Compartilha esse som aqui, ó, pra fofoqueira. Linguaruda, é cê tá falando demais. Fala da vida dos outros, é só anda pra trás. Fala, inventa fofoca toda hora. Adoro um lero, lero, só que ó, só pelas suas costas. Eu só acho assim, e eu vou até o fim. Cê fala muito, mas sua filha se inspira em mim. Foi falar pro meu pai que eu fumo um baseado. Vixe, sai zica, sai todo mal olhado. Me investiga 24 horas por dia em vez de se preocupar com a vida da sua filha. Foi falar pra minha mãe que eu enchi a casa de gente antes encher de gente do que poluir minha mente com gente fofoqueira que não sai da janela. Gente linguaruda, tarde cedo e não dá goela. Ô vizinha linda, fica calminha, a fama não é minha, é da sua filha, galinha. Mete o louco, né? E só inventa. É a famosa Fifi, tia Benta. Ninguém aguenta, mas com ela tem que ter paciência. Fofoqueira da quebrada, famosa rabugenta. Sai no portão pra fofocar, os moleque gritou, tia, ó, seu feijão vai queimar. Ô vizinha linda, calma, fica calminha. A fama não é minha, é da sua filha, galinha. Compartilha isso com uma Fifi.